Plantão da TV Passos, com oferecimento Unimed Sudoeste de Minas. Aqui tem gente, aqui tem vida, aqui tem Unimed. Jardim Jacarandá, tudo o que você procura reunido em um só lugar. Posto RVM Passos, qualidade e atendimento diferenciado. Unisul Supermercado, tudo para deixar sua vida muito mais gostosa. Adega e Mercearia Nossa Senhora Aparecida, mercearia e bebidas em geral. Pisante Calçados, caminhando com você. Emílio Materiais Elétricos, linha elétrica em geral para Passos e região. Pizzareto, a pizza mais tradicional da cidade. Pontual Negócios, soluções em crédito imobiliário. Center Pisos, a solução inteligente para o seu projeto. Café Silva, cada vez melhor. Pontual Contábil, assessoria contábil em geral. Honda Motopassos, vem pra Honda Motopassos. Boa noite, está no ar mais um plantão de notícias aqui da TV Paz, sexta-feira, menino. Daqui a pouquinho tem futsal, daqui a pouquinho já desço lá para o ginásio da Praia de Esportes, Elzo Calixto Mato, é pertinho, né? Não, já está tudo arrumado lá pelo Vitor Hugo, pelo Bruninho, pela Dani, pela Rô, com o meu querido amigo DJ Oliveira, para a gente narrar ao lado do Juliano. Acho que o Juliano vem no segundo jogo. O Ju, o DJ e toda a nossa equipe, hein? São dois jogos na abertura do campeonato Copa Passense de Futsal. Daqui a pouquinho a gente fala sobre isso. Vamos falar também da inauguração do CBEI, vamos falar de eleições. Hoje é o último dia para mudança de partido. Você vai entender como funciona tudo isso. A Deise Aparecida Borges, o Edson Martins, que fala conosco aqui, ao reverendíssimo padre Francisco Albertinho Ferreira, ao Francisco de Assis Souza Lemos, ao Gabriel Ferreira Menezes, e o Tedinho tá bravo ali, rapaz. Doutor Jarbas Soares Júnior não veio, não compareceu. Doutor João, nosso vizinho, nosso amigo, João Carvalho Filho, a Josefa Modesta dos Santos, o Leandro Silva Faria, o Wilson da Rosa, doutor Walter Alvarenga, não sabia que o Valtinho era da Barra. Um abraço, doutor Walter, também foi homenageado. Esses receberam o título de cidadania passiva. Medalha do Mérito Legislativo, meu grande amigo, companheiro, nosso patrocinador aqui, o Alisson Leite da Silva, lá no Unisul Supermercados, Ana Flávia Silva dos Santos, Carlos Magno de Queiroz, doutor Ciro, estava lá, conversou com a gente, Ciro Silva Souza, a Edna da Penha Santos Cunha, o Jason Rodrigues de Vasconcelos Pacheco, o Lucas Bruno Silva, Marcelo Daia, que nos convidou, falou conosco também, o Pedrão do Pet Shop Nossa Senhora da Penha, e o Ricardo Sebastião, o Toledo, que faz um trabalho maravilhoso há muitos anos aí em prol do Hospital Regional do Câncer. Nós fomos lá, conversamos com alguns homenageados e com a nossa presidente da Câmara Municipal de Passos. Confira na matéria. E nós estamos aqui na Câmara. Primeiro, Alisson, parabéns pela homenagem, sei o trabalho social que você faz, viu? Boa noite. Prazer muito grande estar aqui acompanhando esse momento. Boa noite, Zé. Obrigado. Nossa, é uma honra. Quero agradecer a todos, principalmente ao Francisco Sena, né, que está fazendo essa homenagem. A gente, Zé, tenta fazer o melhor aí para a comunidade, né? A gente já está, estou completando agora 20 anos em trabalhando em varejo, né, em supermercado. Então essa homenagem veio, a gente não trabalha para isso, a gente trabalha para ajudar a comunidade mesmo. Mas é uma homenagem, é muito bem-vinda, a gente é uma honra enorme. Só quem recebe sabe o poder e o valor dessa homenagem. Isso, é verdade. Então assim, a gente todo dia a gente tenta fazer o nosso melhor, né, para trazer alguma coisa diferente para a comunidade. É o nosso papel. E agora, recebendo essa homenagem, a gente fica muito satisfeito, muito feliz. Parabenizar o Francisco Sena pela lembrança. O Sena que passou por lá, trabalhou com você, sabe a importância que é um bom gerente para uma grande empresa. Sim, ele já trabalhou comigo. Então, assim, ele conhece o nosso trabalho, eu conheço o trabalho dele.
Então, aqui em Passos, a Unisul, né, já faz bastante tempo. Eu tenho a honra de estar na Unisul já há 13 anos aqui em Passos, isso, aqui em Passos. Trabalhei fora também, voltei, tive a oportunidade de voltar para a minha casa, né, para a minha cidade, para perto da minha família. Então, todo dia a gente é um recomeço, a gente tenta trabalhar, fazer alguma ação, pensando aí no bem das instituições, das pessoas menos favorecidas. Então, é uma honra para a gente. Para nós da TV Passos, agradecimento pela parceria e os parabéns, uma justíssima homenagem. Muito obrigado, obrigado. Temos um esquema todo especial para vir cá, para ouvir você e outros dois colegas, como o Pedrão também, sim, que vai ser homenageado. Sim. Não, muito obrigado, agradeço. Como eu falei para o Alisson, outro homenageado ali, que é da Unisul, nosso parceiro, você nosso parceiro também. Independente disso, né, Pedro? Eu acho que só quem recebe essa homenagem sabe a importância dela, né? Eu tô tremendo mais que tudo aqui. Eu vou confesso a vocês, hoje à noite nem dormi direito aqui pensando no dia. Eu agradeço também ao vereador Maico pela indicação. Nossa, é muita alegria, agradeço primeiramente a Deus, mas vixe, eu tô até trepidando a palavra aqui hoje. Pedro, esse trabalho social que você faz e fez, principalmente no Porto, revitalizando a Praça Vivaldo Nascimento Piotto e voltando o público a participar do nosso Porto, né? Porque hoje só existe o Porto de Passos. Antigamente tinha um Porto do Glória, hoje não tem mais, hoje é só Passos mesmo. Isso é muito importante, o reconhecimento, parabéns. Graças a Deus a gente fez a revitalização da área, plantou erva, deu cores novas lá, põe balanço, junto com o Luizinho pusemos letreiro, junto com o Zé Augusto, né, nós pôs erva e ficou lindo demais. Nossa, e os restaurantes lá relatou que aumentou o movimento e está atraindo novas pessoas. E a gente também pede a colaboração do pessoal para preservar esse patrimônio, que a gente vai lá e arruma, aí o pessoal vai destruir, não. Vamos preservar a gente para ajudar a gente. Parabéns, é um momento especial na sua vida e nós que somos seus parceiros estamos aqui para acompanhar. Obrigado, tamo juntos, Zé. Valeu. Vou pegar de cá, tô com o microfone. Um abraço aí para a equipe da TV Passos, a melhor TV de Passos, região e do Brasil. Dr. Walter, um amigo de muitos e muitos anos, meu médico, Alex Bueno. Primeiro, Valtinho, eu vou perguntar aqui pro Alex. Alex, uma justa homenagem a esse homem aqui, esse atleticano aqui, né? Embora seja atleticano, mas uma justíssima homenagem nós fazemos hoje ao Dr. Walter. Muito feliz de poder agraciá-lo aí com o título cidadão passense. Muito feliz, é. Muito, muito merecido. Valtinho, eu te conheço há muitos anos. Não sabia que você era da Barra. Parabéns. Então, Zé Carlos, Turquinho, meu amigo. É um prazer e uma honra muito grande ser agraciado pelo Alex e pela Câmara com esse título de cidadão passense. Passense que eu já me considero, cidade que me acolheu, acolheu o meu pai, minha família, enfim. E com que eu pude realizar vários trabalhos em prol da nossa cidade e o que muito me orgulha, né? Você voltou formado em que ano? Quando nós saímos daqui para estudar fora, eu tinha 17 anos. E eu voltei para Passos, por causa das doenças dos meus pais, em 1984. Então, esse ano eu completei 40 anos de Santa Casa, justamente no ano que o Alex Bueno me dá essa homenagem que eu recebo com muito e muito orgulho, apesar de me considerar já cidadão passense. Há muitos e muitos anos, Valtinho. Muito obrigado por tudo. Eu me lembro, em 1986, nós tínhamos um campeonato mineiro. E o Valtinho me chamou lá no escritório, era ali Barão de Passos, lá em cima, né, no prédio. Falou, você precisa emagrecer 10 quilos. Tô voltando lá para emagrecer de novo. Tá bom, eu espero, né? Não deu até agora, vai dar agora para frente, né, Alex? Tá em tempo, né, doutor? Obrigado, Valtinho, por tudo. Parabéns. Edson Martins, parabéns pela homenagem. De onde, Edson? Belo Horizonte. Parabéns pela homenagem. Tá em Passos há muito tempo, né? Cheguei em Passos em 10 de junho de 96. 96? Mas já faz um bom tempo, então. Já faz um bom Você tempo. Você veio para dar aula? Não, eu vim pela Mineração Serra da Fortaleza na época, né? Aí depois foi Votorantim, aí na UENG eu comecei em 2010 da aula. Está todo mundo radicado aqui, né? Família toda aqui. E agora hoje, de fato, um verdadeiro passense. Graças a Deus, né? Eu agradeço demais ao vereador Maico, né, pela indicação, ao povo passense que me acolheu, né, aqui constituí minha família, meus dois filhos são daqui, né, são passenses, a minha esposa tem a família dela aqui, ela é de São Paulo, né, mas a família dela já mora aqui,
Então fico muito feliz, é. A cidade me abraçou, né? Aqui eu conquistei minha carreira profissional. Participou diretamente da vinda da Heineken? Né? Sim, enfim, né? Tive a oportunidade quando o Diego nos fez o convite, né? É, assumindo a Secretaria de Planejamento, participei da coordenação do plano diretor, né? E oriundo disso, depois fiz parte da comissão, né? Que fez toda a intermediação, negociação com a Heineken. Parabéns em nome do povo, Paciência e da TV Passos. Muito obrigado, obrigado, Zé. Obrigado aos pacienses, né? Agora tem um conterrâneo aqui. Marcelo, um dos motivos da gente estar aqui nessas várias homenagens é você que mandou o convite para a gente. Eu queria aproveitar de público aqui para parabenizá-lo e de público também agradecer o apoio à TV Passos. Eu aqui agradeço a TV Passos, ela está presente em todos os eventos da cidade, levando a cidade de Passos para longe, né? E essa homenagem que a gente recebe eu dedico às minhas classes que eu participo, né? Isso aí eu acho muito importante, esse evento realizado pela Câmara. É uma Câmara muito entrosada com a administração, que a gente vê que está dando certo e que faz que a gente, com que a gente tenha orgulho de ser paciência. Ô Marcelo, aqui, às vezes, o povo de Passos critica muito esse tipo de homenagem, mas eu falo com todos aqui, só quem recebe, como um dia eu recebi, sabe a importância e o gosto de receber, né? Olha, assim, a gente se sente assim presente, paciência, com orgulho, porque a gente, muita gente às vezes não sabe, a gente leva o nome de Passos para longe, a gente está em reunião em vários lugares, Belo Horizonte, Brasil, levando o nome de Passos, então é um orgulho para a gente que está recebendo, que está representando a cidade. Isso aí é muito importante, esse evento que a Câmara está participando e você está junto aqui, né? Com certeza, parabéns. Obrigado, viu? Valeu. Como é que é o nome da tia? Terezinha. Terezinha, obrigado, viu? Obrigado. Valeu. Presidente Aline, mais uma homenagem. Todos os homenageados que eu conversei falam da importância dessa condecoração, né? É muito importante, né, Zé Carlos, esse momento da Câmara. A gente tem feito questão de frisar essa parte da Câmara de homenagear as pessoas, tanto com o título de cidadão passense, hoje a medalha também do mérito, né? Pessoas que fazem a diferença na nossa sociedade, na nossa cidade, em vários segmentos, então precisam ser reconhecidos e valorizados. E esta homenagem hoje é de cidadania e também de medalha, explicando para a população que a medalha é para os passenses, né? É, para os pacientes, né, que têm serviços relevantes, que fazem um trabalho diferenciado, e o título para quem nasceu fora e que mora há muito tempo em Passos e também tem esse trabalho relevante na nossa cidade. Essas homenagens que vocês fazem, às vezes o pessoal comenta fora, mas quem recebe, recebe. Eu pelo menos não esqueço da homenagem que eu recebi. Quem recebe não esquece, né? Para nós também que estamos fazendo a homenagem, é um momento de muita emoção para os familiares, para a sociedade de uma forma geral. Então é uma parte da Câmara que precisa ser valorizada, reconhecida, a sociedade participar também. E cada pessoa aqui tem o seu merecimento, né? São pessoas que fazem a diferença, são pessoas que fazem o dia a dia da nossa cidade, que dão o seu melhor e que precisam de reconhecimento, valorização, sim. Parabéns, Aline. Eu que agradeço. Já hoje de manhã nós estivemos lá na inauguração do CMEI Hilton Silva, aqui na Equador, né, Vitor? Na Rua Equador, número 800, no Jardim, ali já é Recanto da Harmonia, quase chegando na Niterói. Muito legal estar nesse evento hoje. A TV Passos esteve, como esteve na Câmara ontem, na Câmara eu não sei, mas aqui no CMEI com exclusividade. O único veículo de comunicação presente nessa inauguração, numa homenagem muito importante a esse grande amigo comunicador Hilton Silva. Hilton Rosa da Silva, a voz de veludo do Rádio Passeio. Conheci o Hilton quando voltava de uma transmissão lá na usina Rio Grande, no estádio que chamava Comendador Francisco Avelino Maia, se não me engano, na usina Rio Grande. O nome do estádio eu não me lembro bem, mas o jogo era Açucareira e Rio Grande. E isso deve ser lá no início dos anos 90, quando o Hilton ainda era repórter do programa de Esportes Total do Saninho Andrade, meu grande amigo, Domiciano Andrade, Saninho Andrade, que era o diretor de esporte da Rádio Minas. Depois trabalhamos junto muito tempo no rádio, na Câmara, ele como vereador, eu como assessor, fomos amigos. O Hilton, uma pessoa maravilhosa, tinha um trabalho social muito importante, mas importante mesmo. Uma justa homenagem,
Os vereadores Alex Bueno e Maicon Silveira estão de parabéns pela indicação, parabéns à Rosa pela obra, o nosso prefeito Diego. E como ontem lá no SAI, hoje de manhã, gente, a gente vê, e às vezes eu até sou criticado por defender essa administração, mas nunca se fez tanto em tão pouco tempo. Eu vejo essa reclamação das estradas rurais, concordo, número, gênero e grau, com o produtor rural. Concordo. Agora, gente, nós devíamos ter cobrado isso antes um pouquinho. Porque a sucata que foi pega pela administração municipal de maquinária é um negócio impressionante. E olha que está ruim, está difícil, mas que melhorou muito, melhorou, viu, gente? Nossa Senhora Aparecida. Não estou dizendo que melhoraram as estradas. Pelo menos o maquinário melhorou. A honestidade do trabalho também. Porque nunca se construiu tanto e fez tanta obra em tão pouco tempo. E não se esqueça que nós tivemos um ano e meio, quase dois, de pandemia. Vamos às entrevistas que nós fizemos lá com os vereadores, propositores desta homenagem, com a Eliane, a esposa do Wilton, que estava lá com o netinho no colo. Mandar um grande abraço ao Renato Andrade, que estava prestigiando lá também. Outros vereadores estavam por lá. Falamos também com o nosso prefeito e com a Rosa Beraldo, e você acompanha aqui na TV Passos. Vereadores Maicon, Alex, você era presidente da Câmara, Maicon, era vice-presidente. A ideia surgiu, minha diretora fez, e hoje nós estamos aqui, né, Alex e Maicon, inaugurando uma obra que vai servir muito a essa comunidade aqui e a nossa população em geral, com o nome de um grande amigo, um grande vereador, um grande comunicador. Né? Sem sombra de dúvidas, é Carlos, a felicidade que nós tivemos, juntamente com o Maicon, de poder apresentar esse projeto. E a gente hoje pôde ter a certeza da importância da nomeação dos logradouros públicos. Wilton Silva foi um exímio vereador, um exímio pai de família, um homem exemplar. Então, assim, fazendo justiça a toda a história do Wilton, nós queríamos eles aqui conosco. Mas a legalidade só nos impõe a partir, né, da pessoa falecida. Mas hoje, um dia muito marcante, uma alegria, uma emoção muito grande. Zé, uma vez eu viajei com ele, Brasília, ele falou: Alex, será que nós vamos ser lembrados pelas coisas que nós já fizemos? Hoje me veio essa lembrança, está aí essa homenagem ao Wilton Silva. Essa parceria é muito importante também, né, de poder discutir isso, já que o vereador, quando está, principalmente o presidente, não pode fazer lei, tem que ser a mesma diretora. E você, como vereador, apoiou, né, Mar? Sim, o Zé Carlos e todos que nos acompanham, juntamente com o vereador Alex Bueno. Nós construímos, né? Eu acho que a Câmara, ela vem de um processo de construção e a Câmara está mostrando muito positiva, de boas construções constantemente. E aqui um fruto hoje, né? Dando o nome a um CMEI, ao nome Wilton Silva, uma pessoa onde prestava um serviço para a educação. Ele participava, Zé Carlos, vou falar de quase todos os cerimonial da educação, o cerimonial da prefeitura. Então, assim, era uma pessoa que era muito prestativa à própria comunidade. Então, acho que mais do que louvado. Eu acho que ele está agora muito agradecido também de ver o nome dele sendo timbrado numa escola, onde é um processo de construção e educação. Feliz das crianças que vão passar aqui na escola e sejam todas abençoadas também. Aproveitando os dois aqui, ontem não tive condições de tamanho do dia que foi ontem, pela homenagem na Câmara e também no SAI, falar da outra inauguração que foi o SAI, né? São obras que vêm trazer benefícios à comunidade. Mais de 60 anos pagando aluguel e agora prédio próprio. Isso é um marco para a administração, é dessa maneira que a gestão se aparenta, se mostra, trazendo o quê? O resultado do dinheiro pago através dos impostos, devolvendo em serviço para a comunidade, neste caso em obras. E você, que é um ambientalista, a qualidade do serviço do SAI tem melhorado e muito a vida de muitas pessoas. Tem melhorado e muito, Zé Carlos. Nós ficamos felizes porque o SAI, não só com esse projeto agora de extensão da água e a questão da captação e tratamento do esgoto, ele também está projetando um laboratório de coleta e análise de água de prestação de serviço para toda a região. Veja que o produtor rural hoje precisa fazer uma análise de água, precisa levar para Piracicaba, Ribeirão Preto, Alfenas. Tendo uma prestação de serviço aqui no nosso município, traz geração de emprego, geração de economia,
todo o processo, toda a logística melhora para todo o contexto. Então ficamos muito felizes. Uma frase que foi dita lá ontem: não precisa ter uma água cara para ter bons resultados. A nossa água é a segunda água mais barata do estado de Minas Gerais. Então precisa ter uma água de boa qualidade, de condição para o nosso povo e devolver as condições para o povo de estrutura também. Muito obrigado aos vereadores. Obrigado, Zé. Obrigado. Nós estamos aqui com a esposa do Wildo, Eliane, com netinho? Meu netinho, é. Que coisa. Como é que chama? Eduardo Henrique. Eu vi na sua fala ali a emoção. Você estava até trêmulo que eu vi, que repórter detalhista. Mas a emoção é muito grande, né? É muito grande, né? É, quem conheceu a história do Wildo sabe a luta que ele teve, né? E essa homenagem, não tem nem palavras para agradecer. Porque você saber que o nome dele agora vai ser levado, né? Sempre vai estar aí. A gente não tem nem o que falar, só agradecer mesmo, agradecer a Deus a oportunidade de ter feito parte da vida dele, né? A gente ficou junto por mais de 30 anos, né? Nosso casamento ficou quase 27 anos, a gente ficou casado. E eu acompanhei toda a vida política do Wildo, né? Desde o começo. Na verdade, eu acompanhei desde quando ele começou na rádio, né? É, acompanhei todas as lutas deles e eu só tenho que agradecer. É muita emoção. Então, e numa região que é uma região da história do Wildo. É, uma região dele, né? Foi onde, na verdade, o Wildo, quando veio para Passos, morar em Passos, ele já morou aqui mesmo, né? Nessa região. E não saiu daqui, né? Só saiu para ir morar com Deus. Então, assim, a emoção fica maior ainda, né? Você fala em nome da família, né? E a família também fica recompensada por isso. Os irmãos, os parentes. Com certeza. Isso é um orgulho muito grande para toda a família. O Wildo, ele sempre foi muito família. Ele sempre foi um irmão diferenciado, um filho diferenciado e um pai e um esposo também. Então isso para nós é motivo de muito orgulho. Muito, muito, muito. Eu sei que o irmão vai se tornar um político, é pré-candidato. Mas de filho, você tem uma filha? Eu tenho um casal. Casal. Alguém lá pensa em um dia fazer o trabalho social que o Wildo fez? Meus filhos ainda não manifestaram, não. Não, eles ainda não. Mas eu creio que o Luan ainda vai querer ir para esse lado, sim. Será que tá no sangue? Ah, fica no sangue, não tem jeito. Na comunicação, não? Na comunicação, não. A Paloma tem feito, assim, algumas coisas porque a Paloma é dentista, trabalha numa clínica, aí ela ainda já grava comercial, alguma coisa assim, mas não fala nada da comunicação, não. Prazer em vê-la, parabéns pelo neto, e é muito bom estar aqui, pelo colega que era, pelas amizades que a gente tinha, é muito bom estar aqui e presenciar esse momento. Ah, eu que agradeço, muito obrigada. Nossa secretária, é incansável às vezes que a gente já inaugurou obras na sua gestão, né? Mas essa aqui é uma muito especial e é só uma parte, né? Porque ainda temos o segundo complexo ali, né? Isso, Zé Carlos. Eu que te agradeço essa oportunidade de a gente estar compartilhando aí com a população um pouco daquilo que nós estamos realizando na Secretaria de Educação. É, hoje tem um sabor diferenciado, porque afinal de contas essa obra saiu dentro da nossa gestão, né? Realmente, nós estamos entregando somente um bloco, nós temos ainda mais um bloco em construção. Porém, não poderíamos esperar mais, por quê? A gente já fez matrícula dessas crianças, essas famílias precisam deixar essas crianças, porque tem muita gente que já está com trabalho já todo alinhado e precisa começar a trabalhar. Então, a escola, como a gente conseguiu colocar um bloco, nós vamos improvisar aqui, vamos começar a funcionar até que a outra parte fique pronta. Mas é uma alegria muito grande, porque a obra foi nossa. Eu vi você falando que segunda-feira já tem aula aqui. Sim. Quantos aluninhos vão estudar aqui? Nós já estamos com 100 crianças matriculadas. Então, olha para ver como é que é a carência nessa região, no Jardim Polivalente,
Recanto da Harmonia, Canjeranos, precisava demais, Santa Luzia, precisava muito, que era muito carente. Só o CEMEI Astrogilda não atende a demanda da região, por ser um bairro, acabou que juntou vários bairros e ficou uma região muito extensa, muito grande. Rosa, e também uma justa homenagem, um grande político, um grande comunicador, a emoção de toda a família ali pela homenagem. Muito grande, foi muito bacana, foi muito emocionante, porque de fato o Wilton Silva fez um diferencial na história da nossa cidade. Merecido mesmo, muito merecido. Parabéns. Eu que agradeço, tá? Obrigada. Estamos aqui com o nosso prefeito. Prefeito, não para de inaugurar, né? Esse CEMEI ficou bonito, né? Sem dúvida, Zé Carlos. Prazer falar com a TV Passo. E hoje nós estamos aí sacramentando uma obra que era muito esperada, né? Que é o CEMEI aqui do Polivalente. Um CEMEI que vai atender quase 200 crianças. Isso para nós é muito bom. Uma obra que foi rápida. O primeiro bloco está pronto, o segundo já vai estar pronto. Então é só alegria, cara. Só inaugurando. E tem mais, hein? Deixa eu te falar. Tem uma segunda obra aqui do lado, né? É a mesma. Está inaugurando aqui, segunda-feira já tem aula aqui. Porque é o seguinte, a demanda é muito grande, nós já tínhamos muitos pais aguardando, já está matriculado, aguardando começar. Então nós já priorizamos aqui, corremos aqui, e o outro eu acredito que em um mês e meio já está pronto também. Depois da inauguração do site, teve um evento grande na Câmara ontem, você participou também. Essas homenagens são importantes, né, gente? Sem dúvida, a Câmara Municipal, ela prestigia, né, dá o título de cidadania passense. Medalha de ordem do mérito legislativo para pessoas que de fato fazem a diferença na cidade, né, Zé Carlos? Então isso é muito bom, é positivo demais. A Câmara Municipal tem feito um trabalho importante para a cidade de Passos. E só alegria, cara, só bênção. Você vai acompanhar o governador hoje à tarde lá em Capitólio? Isso, vou estar com o governador, recebi o convite do governador, recebi o convite também do prefeito Cristiano para estar lá. Eu vou estar acompanhando várias inaugurações aí durante a tarde. Você vai pedir alguma coisa para o governador em especial sobre Heineken, investimento, estrada? Nós estamos construindo juntamente com o deputado Castro, né, alguns investimentos do governo do estado para essas obras, da Heineken, enfim. Já está bem encaminhado, então só vou reforçar, falo, governador, não esquece, não, está encaminhado. Mas graças a Deus a equipe é eficiente do governador, a Secretaria de Infraestrutura, juntamente com o deputado Castro Soares, já amarrou bem isso, está muito bem organizado. E vamos para cima, Zé, sextou. De volta para falar de eleições 2024, está chegando a hora de começar a sair as listas aí, gente. Hoje, sexta-feira, você vai ver no programete aí, que é o último dia do período para que se considera justa causa para desfiliação partidária de vereadoras e vereadores. A mudança de partido para concorrer ao cargo a prefeito e de vereador. Lei 9.096 de 1995, artigo 22A. Parágrafo 3º. Depois do programete, eu lembro a vocês também que amanhã, dia 6, é data limite para o registro no Tribunal Superior Eleitoral dos Estatutos dos Partidos Políticos e Federações que poderão participar das eleições de 2024. Amanhã também, sábado, é data limite para que a pessoa que pretenda se candidatar às eleições de 2024 esteja com domicílio eleitoral no município em que deseja concorrer. E que, desde que o estatuto partidário não estabeleça prazo superior, esteja afiliado ao partido político pelo qual deseja ser inscrito. E também, gente, essa aqui eu não sabia, data a qual o presidente da República, as governadoras e os governadores e as prefeitas e os prefeitos que pretendem concorrer a outros cargos renunciem dos mandatos em exercício. Por exemplo, não vou dizer que o governador vai renunciar para ser candidato a prefeito, né? Governador ou governador, o presidente da República. Mas, por exemplo, se um prefeito que já está aí no final do mandato, não, for o último ano dele, e falar assim, ah, eu já não vou mais, eu quero candidatar a vereador, é amanhã o último dia dele renunciar à prefeitura. Eu não sabia dessa lei. Então, mas assistindo o plantão de notícias, a gente fica por dentro. Vou ficar por dentro aí, agora, do programete, do Tribunal Superior Eleitoral, da Justiça Eleitoral, sobre essa janela partidária. As eleições municipais de 2024 vêm aí. E por acaso você já ouviu falar em janela partidária?
Quer saber o que é e como ela funciona? Então, se liga aqui no Tira Dúvidas das Eleições, que eu, Mariana Fabri, vou te contar mais detalhes sobre o processo eleitoral. A janela partidária é um período de 30 dias em que políticos eleitos podem trocar de partido sem perder o mandato. A regra vale apenas para as candidatas e candidatos eleitos em pleitos proporcionais e que estão em fim de mandato. Isso quer dizer que neste ano, vereadoras e vereadores eleitos em 2020 terão esse prazo aí de um mês para mudar de partido e concorrer à reeleição ou às prefeituras dos municípios. Esse período é aberto em anos eleitorais, 6 meses antes da votação. E como neste ano, o primeiro turno da eleição acontece no dia 6 de outubro, a janela partidária será de 7 de março a 5 de abril. Acompanhe o TSE nas redes e assim você recebe informações confiáveis sobre as eleições. Valeu pela companhia, até a próxima! Volto aqui para falar de esportes, ó, tô descendo, já vou chamar a matéria e vou descer para o ginásio do Calixto Mato, onde vai acontecer os dois jogos que a TV Passos vai transmitir comigo, com o Juliano Belo Homem, com o meu grande amigo DJ Oliveira, que pela primeira vez vai fazer um futsal comigo. Seja bem-vindo, viu, DJ? Abração todo especial, já vamos nos encontrar aí. Abraçar também o Bruninho, que tá com a gente faz muito tempo, a Dani, a Rô, o Vitor, essa galera toda aqui da TV Passos para levar para vocês. América e Passos Pel, depois Loca Passos São Marcos versus a equipe do Vera Cruz. Mas hoje de manhã nós recebemos aqui em Passos o deputado federal Maurício do Vôlei, que veio anunciar verbas para Santa Casa de Passos, mas se reuniu com atletas, dirigentes, professores, educadores, gestores, secretários, vereadores e o nosso prefeito municipal no ginásio Elzo do Calixto Mato. Eu conversei com o Maurício num papo super agradável, agradecer demais ao Alex Mochila aí por ter intermediado toda essa visita aqui, parabenizá-lo, ele que é o assessor do Maurício aqui na nossa região, e depois eu falei com o nosso secretário sobre essa visita, também sobre os dois jogos desta noite. Grande abraço para você, estou correndo para a Barrinha para fazer os jogos lá, valeu? Um abração, fiquem todos com Deus, estou com você já já, daqui a pouquinho, no futsal, futsal show na tela da TV Passos. Ok, estamos recebendo aqui o Maurício Duvô, o Alex. Primeiro, antes de falar com você, mas eu queria saber, o Alex, como é que você conseguiu trazer ele aqui e como é que é essa amizade de vocês? Fala um pouquinho dele pra gente. Ô Zé, prazer estar na TV Passos, um abraço para todo mundo que está nos acompanhando. Tudo é obra de Deus, né? É, primeiramente, antes da gente falar do Maurício, a gente precisa falar de Deus, agradecer a Deus por tudo que ele faz na vida da gente. Todo mundo passa por turbulações, por sofrimentos, mas sempre vem o tempo da prosperidade. Eu acredito muito nisso, que Deus tem um propósito para a gente, para mudar as vidas das pessoas. É, por muito tempo, eu sempre pedi nas minhas orações que pudesse ter alguém que olhasse pelo esporte, que olhasse pelas crianças, e eu sabia que esse tempo iria chegar. Aí quando você me pergunta quem é o Maurício, Maurício do vôlei, ele é uma marca fortíssima que representa um título olímpico, um título mundial para o Brasil, um cara que está chegando para trazer essa representatividade para o esporte. Uma das propostas dele é fazer com que o esporte seja referência, porque é uma política pública que não é assistida, e o Maurício do Vôlei traz essa marca para ser a transformação do esporte em Minas e quem sabe no Brasil. Aí se você me perguntar quem é o Maurício de Souza, é esse cara que eu resolvi apoiar.
Porque apoiar o Maurício do Vôlei, uma marca famosa, é muito fácil, mas você apoiar o cara quando você senta com ele no gabinete, quando você senta com ele dentro do carro e vê esse amor que ele tem pelos filhos, pelas famílias. Nós acabamos de sair do Hospital do Câncer. Cara, o olho do Maurício lacrimejando, vendo aquelas crianças, fala assim, poxa, esse é o cara do bem, é esse cara que a política precisa, é esse cara que vai transformar a vida das pessoas, não é aquele cara que quer chegar e ter um tapete vermelho, é o cara humano. Com certeza. É o cara que seguiu a disciplina do esporte que você conhece e vai chegar para mudar as vidas das pessoas. Então, Passos e a região tá ganhando um cara gigante no tamanho físico, com o coração do tamanho e o dobro que ele tem, e eu acho que isso é... Acho não, tenho certeza. É uma bênção de Deus ter o Maurício de Souza como amigo e o Maurício do vôlei na política. Joia. Maurício, eu estou há 39 anos na comunicação esportiva e aqui eu estou vendo os principais representantes do nosso esporte. Vejo aqui o gestor do Clube Passeio de Natação, vejo lá o ex-gestor do CPN, está ali o Juninho, que jogou seleção de futsal, hoje é um dos maiores treinadores, Xandão, Boy, Corredor. Alguns vereadores e educadores que estão aqui para prestigiar a sua vinda. Porque é muito importante uma pessoa como você, como o próprio Alex disse, estar lá para ver as dificuldades dessa turma aqui, que um dia você começou numa quadra dessa. Zé, um prazer estar aqui. Obrigado pela recepção. Agradecer o povo de Passos e da região por estar me recebendo. Para mim é uma honra poder representar o esporte, poder representar as crianças e levar isso como o meu carro-chefe. Tanto aqui no sul de Minas, no Triângulo, no Noroeste, no Norte, eu estou andando Minas Gerais inteiro e levando esse recado, né, que o esporte, as crianças, elas têm um deputado federal, que é o Maurício do Vôlei. E nós estamos aqui hoje para poder firmar essa aliança com todas as lideranças do esporte, para poder desenvolver o esporte aqui em Passos e na região. Nós indicamos aqui para Passos uma emenda agora de R$400 mil, para que possa ser investido realmente no esporte, nós vamos vigiar para que esse dinheiro seja investido no esporte, para não chegue só a uma pontinha no esporte. Isso eu não aceito, nem aqui e nem em lugar, município nenhum de Minas Gerais. Então são R$400 mil que vão ser investidos nas nossas crianças, nos nossos professores, na especialização dos nossos professores, para que eles também tenham essa vontade de continuar trabalhando pelas crianças, porque não é fácil, a gente sabe a vida de um professor, o quanto ela é difícil, tem que batalhar muito e tem que ter muita resiliência para poder vencer as dificuldades que nós temos aí. Então esse é o meu papel aqui, poder ajudar, contribuir com a sociedade, contribuir com o desenvolvimento das nossas crianças, poder mostrar que só tem uma forma da gente mudar um município, um estado e um país, que é através das crianças. Esse é o meu objetivo, é por isso que eu mais o Alex estamos trabalhando aqui na região do sul de Minas, região de Passos, para poder melhorar e fazer com que seja cultural, se transforme em algo cultural, não só aqui na região, mas em Minas inteira. Que o esporte seja cada vez mais valorizado e aqueles que trabalham com o esporte também sejam valorizados, porque eles sim fazem a diferença, eles sim pegam a criança de lugares, de regiões de risco e conseguem transformar a mentalidade dessas crianças, transformando sim, talvez não em atletas de alto rendimento, Zé, mas em cidadãos de bem, cidadãos que podem fazer uma faculdade, praticar um esporte, pode ter um futuro e construir uma família baseada nesses valores que o esporte traz. Então, para mim, é uma grande honra poder hoje estar aqui como deputado federal, representando esses valores que eu acredito que me fizeram chegar até aqui hoje. É por elas que eu vou continuar defendendo até o final. Eu vou continuar lutando, longe de casa, longe dos nossos filhos, longe da família, mas é por um propósito, é por um legado que eu quero deixar a partir de agora que estou colocando as emendas, né? O ano passado eu não tinha emenda, esse ano eu tenho emenda. Estou colocando e podendo entregar e ver o ano que vem essas emendas em prática e ver o esporte cada vez mais pujante em Minas Gerais. Agora eu vou falar um pouquinho a nível nacional. Essa ponta aqui, esse começo aqui, esse incentivo, ele poderia, além de você, ser maior por outros parlamentares que estão lá na Câmara, os senadores, os nossos deputados estaduais, porque, por exemplo, nós estamos batendo na porta de uma Olimpíada, o futebol está de fora, os dois basquete estão de fora, e só o nosso vôlei vai representar o Brasil. Então, os esportes coletivos, eu acho que o trabalho de base tem que ser melhor para chegar e conseguir, pelo menos, a classificação para a Olimpíada. José, eu concordo
em número genérico igual com você. Só que por que que não tem investimento no esporte? Por que que você vê só um deputado, eu, Maurício do Vôlei, investindo no esporte e levando essa bandeira? Porque não dá voto, Zé. Isso não dá voto. O que dá voto é você construir estrada, fazer ponte, fazer isso, fazer aquilo. Não. Mas nós precisamos mudar essa ideia. Exatamente. Do povo. Mas é por isso que eu estou aqui, para mudar essa ideia do povo. Para mostrar para eles que... O esporte dá voto. O esporte dá voto. Não só isso. Que o esporte, ele é importante para o Brasil. Para a renovação. Você mesmo acabou de falar, nós só temos o vôlei representando. A gente nem sabe se o vôlei vai chegar no pódio. Porque não tem... Nós temos aí uma gama de crianças absurda no nosso país. Isso que falta é investimento, que falta é acreditar, que falta a gente trazer essas crianças de periferias para poder participar. Porque se pega uma criança dessa e traz para uma quadra para jogar vôlei, basquete ou qualquer esporte que seja, acabou a mente dela, fica aqui. Não fica em coisa errada, não fica em droga, em crime. Então esse é o nosso objetivo. E eu tenho certeza que se eu conseguir firmar isso durante os 4 anos do meu mandato, vai ter uma Minas Gerais diferente, com um pensamento diferente. Aliás, eu fui o único deputado federal que colocou na emenda de bancada de todos os deputados, em qualquer partido que seja, 13 milhões de reais para serem distribuídos para o esporte. Todos os deputados vão ter esse valor para distribuir para o esporte. Isso para mim é uma grande vitória. Uma coisa inédita que nunca tinha acontecido na bancada de Minas. E eu tenho muito orgulho disso. E cada vez mais eu falo lá dentro da Câmara dos Deputados que o esporte ele tem que ser mais valorizado, nós temos que olhar mais para ele, porque o esporte não é só vôlei, basquete, handebol, não é só isso, o esporte é educação, o esporte é segurança pública, saúde, inclusão social. Então nós temos esse dever. É o que me tirou, né, de onde eu estava, que me deu o título de campeão olímpico, que fez eu mudar a minha vida, a vida da minha família. Então esse é o dever de poder retribuir de alguma forma para a sociedade, Zé. Mas você ganhou um parceiro aqui. Eu estou há 39 anos no esporte, 35 no rádio, agora na TV. Levei meu programa, que é da década de 50, do rádio para a TV. E aqui, todas essas pessoas pensam igual você. Temos que começar uma base forte. Então, você ganhou um parceiro, pode contar comigo. Eu agradeço. Sei disso, e você também ganhou um parceiro aqui. Passos ganhou um parceiro no esporte. Todos que estão aqui, que vieram aqui para me ver, para prestigiar e acompanhar a entrega da emenda, ganharam um parceiro. Porque... não é fácil, Zé. Você sabe muito bem que não é fácil. Eu sei. Mas eu não vou desistir. Eu não vou desistir nem do nosso Brasil, nem do nosso Minas Gerais, nem do nosso sul de Minas, nem do Triângulo, nem do Norte, de nada. Eu vou batalhar sempre e vou estar sempre sendo visto por isso. Se Deus quiser, daqui 3, 4 anos, eu tenho certeza que quem votou em mim foi para eu fazer justamente o que eu estou fazendo. Não foi para poder fazer rodovia, para poder fazer as outras coisas, não. As emendas de saúde, que são obrigatórias, eu estou colocando para as crianças. Acabei de sair do hospital do câncer. Coloquei 500 mil reais aqui para o hospital do câncer. Isso não é uma coisa, parabéns, não. Isso é obrigação minha. Dinheiro do povo é dinheiro do povo voltando para o povo. Lá em Uberaba, no Elengó, do hospital do câncer, eu coloquei mais de 4 milhões de reais. No hospital do câncer de Barreto, coloquei 500 mil reais para as crianças, para atender as crianças, porque só quem vai no hospital e vê uma criança daquele jeito sabe. E quem é pai? Eu não sei se você é pai, eu tenho dois filhos. Seu filho aí. Meu patrão. Então a gente vê aquelas crianças daquela forma, o coração ele corta e é nossa obrigação poder ajudar. Não só a gente como parlamentar, mas as pessoas também têm que ajudar. Seja bem-vindo e a TV Passa está sempre à disposição. Obrigado, Zé. Um grande abraço, contem comigo. Professor Vicente Campeis, recebendo o Maurício do Vôlei aqui, o homem já me falou que deu 400 mil para você aí. Aí já tem compromisso para todo lado, né, Vicente? Então, obrigado mais uma vez. Muito feliz, né, por essa emenda recebida pelo Maurício. Isso fortalece o trabalho da secretaria. Agora estudar junto, né, para a gente ver o que a gente pode utilizar desse dinheiro em benefício do esporte de Passos. E a visita de uma pessoa tão importante aqui para nós, até uma honra, né? Um campeão olímpico. Exatamente, é um prazer recebê-lo, né? Uma pessoa tão importante, muito conhecida aí no cenário nacional, e um deputado federal, né, que pode estar aí nos ajudando, não só com esses 400 mil, mas com outras emendas, outras verbas, que possa ajudar o esporte de Passo. Gente, agora falando do começo do campeonato hoje, algumas providências foram tomadas, principalmente proibido lata, garrafa, chegar com toner aqui, totalmente proibido, né? Exatamente, a gente está tomando todas as precauções, né? Nós vamos ter segurança, como nós tivemos já na rodada passada, a ambulância na porta, já fizemos um pedido para a polícia também passar aqui,
Vamos controlar a entrada, né, de latinha, de garrafa, que não pode. A gente já pede para que as pessoas nos ajudem. E aí vai estar ali de fora, vai ter uma pracinha de alimentação, né? Vai estar com espetinho, vai estar com pastel, vai ter cerveja. Então a pessoa pode vir aqui que vai ter esse consumo aí para todo mundo participar dos jogos hoje. E tomara que sejam dois bons jogos. Exatamente. Pedir para que tudo dê certo, jogue, né? Jogue bola. Jogue bola, a arbitragem apita bem. Que a gente tenha dois jogos assim, que eu acho que Passos merece. Ter dois jogos igual hoje, que a gente possa dar o pontapé inicial com muito sucesso e que vençam melhor, né? Que vençam as melhores equipes que jogarem bem hoje e saindo aqui vitoriosos. Ele me humilhou, tomou meu dinheiro, me ameaçou, me perseguiu, me espancou, me violentou, ele atirou. Em Minas, a cada dois dias, uma mulher é assassinada e muitos casos de violência não são registrados. Existe saída. Ligue 190. Procure a delegacia mais próxima. Chega! As deputadas e os deputados estaduais estão na luta pela vida das mulheres. Acesse o QR Code e saiba como se proteger. Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Poder e voz do cidadão. Prefeitura tem trabalho acontecendo e a cidade percebe a mudança. Passos deixou de ser a cidade que era acostumada com tapa-buraco. Agora é recapeamento. Asfalto novinho em diversas ruas da cidade. São centenas de quilômetros de ruas asfaltadas. Sem falar nas ruas que antes eram de terra e agora tem asfalto. Chega de poeira e barro. Estamos transformando a cidade e a vida de quem mora aqui. Além do asfalto, estamos fazendo drenagem, meios fios e tudo de bom que a população merece. A solução definitiva para problemas antigos da nossa cidade. A Prefeitura de Passos não para nunca. Arroz Verdão. Arroz Verdão. Na hora de comprar arroz, prefira sempre os da Cerealista Passense. Arroz Verdão. Os produtos são beneficiados e empacotados eletronicamente, sem contato manual. Grãos nobres selecionados vindo diretamente do Rio Grande do Sul. Acerte na mão, levando Arroz Verdão. Há 32 anos à sua disposição. Cerealista Passense. Avenida Chafariz 2795. 3522-3101. Arroz Verdão. O verdadeiro sabor e qualidade em sua mesa. Arroz Verdão é gostoso demais. Não é querendo botar pressão, não, mas a Prefeitura de Passos é uma máquina de trabalho. É obra para todo lado, em todo canto é trabalho. É o povo com brilho no rosto, vendo que seus impostos estão sendo investidos com coisa séria. É reforma de diversos PSFs, assim como está sendo feito no PSF Casarão. E a construção de novas unidades de saúde. Nem preciso falar da UBS Vila Betinho, né? O que era antes um esqueleto, já se transformou em um SF enorme, prontinho para ser inaugurado. Já a UPA, que nunca recebeu uma reforma, agora está passando por uma reforma daquelas, ampliando e modernizando o local, para dar mais conforto a quem mais precisa. Aqui na Prefeitura de Passos é trabalho, você pode confiar. Se tem prefeitura, tem trabalho acontecendo. E a cidade percebe a mudança. Passos deixou de ser a cidade que era acostumada com tapa-buraco. Agora é recapeamento. Asfalto novinho em diversas ruas da cidade. São centenas de quilômetros de ruas asfaltadas. Sem falar nas ruas que antes eram de terra e agora tem asfalto. Chega de poeira e barro. Estamos transformando a cidade e a vida de quem mora aqui. Além do asfalto, estamos fazendo drenagem, meios fios e tudo de bom que a população merece. A solução definitiva para problemas antigos da nossa cidade. A Prefeitura de Passos não para nunca.